Caçador, prepara-te! Abatiu! Boa! Caçador! O Noma dá menos para chatear! Bomba armada! Prepara-te! Cuidado com a explosão! Bomba armada! Atenção! Um caçador a menos para chatear. Ok, já está. Prepara-te! Bomba armada! Atenção! Este já foi.
recupera daquilo! Atenção! Foi abatido! Vai, não se volta a levantar! Granada de fome para eles!